misericórdia para convosco, também dela usareis para comigo e a casa de meu pai. Dei-me um sinal seguro de que pouparam a nossa vida, livre-nos da morte. Se faça conforme as suas palavras, porque nos livraste da morte, não morre ninguém da tua casa. O fio de escarlate será o sinal na tua janela, que Deus hoje cela, te livra do mal. E Deus os ouviu e se agradou, na mesma hora esse acordo assinou. Está bem guardado e está pronto.